Gente, pra quem não sabe, esse produto aqui babado da garota carioca, meu amor, fica neon, né? E a gente fica gostosa com o Chico, como já sabe, a rainha da faixa rosa vai ficar gostosa. E é isso aí. Porque mulher bonita, mulher convidada, a gente é gostosa, hein? Cheguei no meu destino, não precisei de ninguém. Ai, ai, ó. Vem cá, você chegou aqui como? Com vocês que não foram, né, meu bem? Se eu soubesse, rapaz, você viu isso? Ficaram me procurando? Eu não liguei nem pra saber onde você tá. Ramon não ligou mesmo não, mas a gente voltou pra procurar você. Cadê? Nada. Carona, meu bem, existe carona, viu? Não depende de vocês pra nada. Já chegou? Vai chegar ainda, vai chegar.